chegou xingando a menina do caixa, chamando ela de rapariga, batendo nos clientes. Ele disse, eu vou atirar. É, anunciou o roubo a esse estabelecimento, já com muita agressividade. Aí um cliente já deu de cara com ele, foi pra cima dele, aí depois eu percebi que era o roubo. Aí depois que rendeu ele, aí ele não queria que batesse nele, ainda pedindo pelo amor de Deus e chamando pra ligar a mãe. Ligar pra mãe dele? Ligando pra mãe, chamando pra ligar a mãe. Os criminosos aproveitaram um momento que estava um fluxo comum, por volta de meio-dia, no estabelecimento comercial. Um deles entrou armado, anunciou um assalto. A arma era de brinquedo, mas ninguém sabia, e naquele terror todo, ninguém ia perguntar se era ou não de verdade. O camarada teve uma coragem de pegar aquela porcaria que tá ali, que ele disse que é uma arma para cometer um roubo. É, Cleito, nós fomos acionados aí via o Copom, que estaria ocorrendo um roubo a um estabelecimento comercial no Valparaíso 2. E esse menor, que inclusive completa 18 anos na segunda-feira, ele tentou chegou a cometer um roubo, rendeu ali o funcionário do caixa e os clientes que estavam próximos e já começou a recolher dinheiro, celular, chave dos veículos dos clientes e tudo. Só que num determinado momento ali ele meio que, né, se desconcentrou, né, e um dos clientes entrou em luta corporal com ele e os funcionários do mercado também interviram, inclusive pegaram um facão lá, né, utilizado lá para cortar as carnes lá, pegaram um facão, aí ele viu que não dava para concorrer o facão com o simulacro, e aí ele se rendeu. Os próprios funcionários do mercado amarraram ele lá com um saco plástico até chegar da polícia. Aí depois que rendeu ele, ele não queria que batesse nele, ainda pedindo pelo amor de Deus e chamando para ligar a mãe. Ligar para a mãe dele? Ligando para a mãe, chamando para ligar a mãe. Ou seja, depois de cometer o crime, depois de aterrorizar, chegar lá nervoso, aí quando viu que não deu certo, aí liga pra mãe, né? É, pedindo pra ligar pra mãe ainda, depois que viu que não deu certo, mas na hora que chegou, chegou aterrorizando. Agora, o adolescente, ele já tem passagem pela polícia, senhor? É, já foi responsabilizado aí por crime análogo a roubo de veículo e tráfico de drogas. Depois de alguns momentos, eles conseguiram identificar um outro indivíduo que estaria dando apoio a esse menor. Ele também foi capturado momentos depois pela Polícia Militar. Ele ficou no local como olheiro. Por quê? Porque por ele ser maior, né, ele deixaria o menor entendendo ele erroneamente que ele não seria responsabilizado. Então, nós trouxemos aqui para ele também para a delegacia. Matusalém Silva dos Santos, juntamente com o adolescente, foram trazidos aqui à delegacia. Matusalém estava dando apoio ao crime de roubo para tentar livrar a cara dele depois. Só que não foi bem isso que aconteceu aqui. Ele foi autuado pelo mesmo crime e também por corrupção de menores, já que ele estava dando apoio ao adolescente de 17 anos, que vai completar 18 em cerca de uma semana. Só que a comemoração dele vai ser detido aqui na carceragem da Polícia Civil. DF Alerta, a verdade na lata.